Grudar não, pô. Nunca vi isso. Nunca vi isso não. Perdi os dois, mano. Eu
Tá foda a treta aqui.
faça isso seria mentira. Esse é quatro falhando pra caralho. Tô aqui, mano. Cara, eu não recebi, irmão. Não, hoje eu não conferi, não. Tranquilo.
Caralho, dois contra mil, os caras ativam fantasma ainda. Assim dá, né? Oi? Foda. A TBS nem cai, irmão.